A gente vem recebendo há bastante tempo aí informações aí, denúncias, né? Através disso, denúncia, através de ligações por telefone aqui, por WhatsApp da delegacia. A própria Polícia Militar também vem recebendo essas informações. Então, em parceria com a Polícia Militar, que levantou a situação lá com o Serviço de Inteligência lá de Pindaré-Mirim, levantaram lá as casas onde estava ocorrendo esse tráfico de droga e identificou, né, os irmãos lá como que cometendo esses crimes. Também são pesa contra ele a suspeita, né, de ter executado alguns dos usuários de droga lá da 13 dela, lá nesse bairro de Monção, né? As pessoas não pagavam, estavam com algum problema com eles, eles mandavam matar, né? Tem a suspeita aí de duas pessoas que morreram nos últimos dias, que teria sido a mando deles. Então a gente representou pelo mandado de busca e apreensão nas residências e juntamente com a Polícia Militar nos deslocamos até lá no sábado. A equipe da Polícia Civil ficou responsável por um alvo e a Polícia Militar por outro alvo. O alvo da Polícia Militar, durante a abordagem lá, reagiu. E graças a Deus o policial conseguiu se defender e conseguiu abatê-lo, né? Foram presos também na mesma residência em que ele estava mais três indivíduos, sendo um irmão dele, que também é acusado de tráfico. Foi encontrado aí mais de meio quilo de maconha, crack e apetrecho para o embalo da droga. Na outra residência em que a gente foi, no indivíduo não estava, a gente encontrou também maconha lá, quase meio quilo de maconha. E assim, foi instaurado inquérito, entendeu? Para apurar as circunstâncias, eles foram autuados em flagrante, os três indivíduos. E agora a gente vai apurar a participação dos outros irmãos nos crimes que eu falei. São quatro irmãos, entre esse lá teriam dois ou três envolvidos no tráfico de droga e em homicídios. No momento da abordagem, como eu disse anteriormente, foram encontrados esses três elementos lá, mais dois elementos, além de um irmão, e na casa foi encontrada a droga, sendo que um outro irmão lá, o Gico, né, reagiu à abordagem policial e acabou falecendo em decorrência do confronto. Inclusive, doutor, esse na cuia disse que tem informações que ele que ajudaria o Gico a esses crimes lá no na 13 dela. Pois é, exatamente. Foi realizada a busca na casa dele, foi encontrada uma boa quantidade de maconha, mas infelizmente ele não estava na residência, né? E agora a gente vai representar pela prisão dele, né? Inclusive também investigar esses homicídios que ele teria participação.